Bom dia. Sempre existe um amanhecer onde Deus renova nossas forças para prosseguir nosso caminho. Este é o dia perfeito para lembrar de agradecer pelo presente que é estar vivo. Que seu domingo possa ser de gratidão e harmonia. Que a paz que vem de Deus invada o seu lar nesse domingo e que durante todo o dia você possa sentir a presença de Deus. A felicidade pode estar em qualquer lugar. Espero que, neste momento, ela esteja dentro do seu coração. Para hoje, um bocado de paz, um montão de amor, um sorriso e uma flor. Bom dia!